Isto hoje sim, hoje é a sério. Semana passada foi só o ensaio. Isto hoje tem tudo para correr bem. Mas com muita calma, com muita serenidade. Hoje é a sério. Hoje é o stop, inspeções às motas e o game. Hoje é uma coisa em grande. A grande panorâmica, vejam lá. Tomem lá atenção a isto. A união faz a força. Passa para a frente. Passa para a frente do Pimenta. Vejam lá esta perspectiva. Espetáculo. Esteja uma fila do caroço. Hoje é a sério, mesmo muito a sério. É, para isto é que cá estamos. Boa! Ainda dizem que andar de moto em Lisboa não causa engarrafamentos. Vejam lá bem isto, hein? Grande espetáculo.
Não há mais nada uma moto para dentro. Fogo. Exatamente. É por isso que aqui estamos. Silva, estás bom? Ou não queres dizer? Ora aí, anda! Bora, Gisele! We'll be right back.
É para o escape! Está uma loucura, está mesmo uma loucura, é impossível. Viado do caralho. Yes. What are you? This is a protest for the technical inspections to the motorcycles. It's against the inspection to the vehicles. High cost. What? Haven't you done that before? Oh, we have been done 3 years ago. Okay. Yeah. Tenta ficar próximo da Fonte Norte. Tenta ficar próximo da Fonte Norte, que é esta aqui. Vamos parar aqui nesta, ou aqui mais perto. A gente já se vai organizar. Não te chateis. Estás bem? Olha! O Pimenta está à tua procura! O Pimenta está à tua procura, diz para a gente daqui a bocado ir lá acima!